Não só o futebol, a gastronomia, o entretenimento e a música podem ser para todos. As mensagens criativas também. Esta semana, Sara Soares, a convite do Clube de Criatividade de Portugal, sugere-nos Assume That I Can, uma campanha para o Dia Mundial do Síndrome de Down, que mostra que uma mensagem verdadeiramente inclusiva se aplica a todos. Hey, bartender. You assume that I cannot drink a margarita. So you don't serve me a margarita? So I don't drink a margarita. Your assumption becomes reality. And parents. You assume that I cannot... A campanha que vos trago hoje é Assume That I Can para o Dia Mundial do Síndrome Down. You assume that I cannot hit harder. So you don't train me to hit harder. So I don't hit harder. And teacher, you assume that I cannot... A campanha é sobre self-fulfilling prophecies e sobre o facto de, se nós assumirmos que alguém com síndrome de Down não consegue fazer alguma coisa, isso faz com que essas pessoas não consigam fazer essa coisa. If all your assumptions become reality, then assume that I can drink a margarita. Will you serve me a margarita? So I drink a margarita. Assume that I can live on my own. So I live on my own. Para além de ser uma campanha incrível, muito bem filmada, com muita energia, é um filme que fez muita diferença no mercado e que foi muito partilhado. É um bocadinho uma lembrança de que o que nós projetamos sobre as pessoas acaba por se tornar a realidade. E isso é verdade para pessoas com deficiências, mas é verdade para toda a gente. Fucking Shakespeare. You assume I can't swear, right? You assume that I can do that job. That I can go to parties. That I can have sex. E, portanto, eu acho que, apesar de ser uma coisa que foi muito especificamente feita para isso, é uma mensagem que pode ser usada para toda a sociedade. Assume that I can. So maybe I will.